Oi, gente, tudo bom? Estou começando mais um vídeo aqui do meu canal. Gente, hoje eu vou mostrar pra vocês como é que eu edito os meus vídeos, qual é o editor que eu uso, tá, gente? Então, se vocês quiserem ver, então é só continuar no vídeo. Então, vem comigo. Gente, já liguei aqui o computador. E sempre quando eu vou editar um vídeo, eu sempre entro na internet pra ver o meu canal, pra ver outros vídeos. Então, deixa eu botar aqui. Que a internet aqui é tão top que demora um pouco. Nisso eu vou abrindo o editor, já abriu. Nisso eu vou abrindo o editor. Isso, o editor que eu uso é o MovieMake. Esse, o editor que eu uso. Por que eu uso esse? Porque esse editor, quem botou foi o meu primo. Eu não sei baixar editor nenhum. Eu fui tentar baixar no computador. Botei vírus e assim, ele que baixou, então é muito fácil pra mim que tô começando agora, então uso ele. E eu vou pegar o celular, porque eu tô gravando com o celular, pra passar o vídeo que eu acabei de gravar, pra eu editar, pra mostrar pra vocês. Então, até daqui a pouco. Pronto, gente, já botei o vídeo aqui, o vídeo que eu vou editar. O vídeo não é não vai ser muito elaborado, tá? Porque não tá sendo vlogging. E assim, o vídeo tá carregando aqui pra eu poder editar. Então, volto já. Editar aqui, o vídeo já carregou. Então, vamos lá começar a minha edição, a edição simples. Aqui antes do vídeo, gente. Eu me preparando. Ai, é uma palhaçada, viu? Então, gente, eu corto esse começo, tá, gente? Eu nunca mostrei isso em nenhum vídeo. É a primeira vez que eu tô mostrando. Eu corto um pouco antes. A luz tá na frente, é porque eu tô gravando do celular. Pronto. Tiro essa parte e removo. Sempre, todos os meus vídeos, eu boto essa animação antes do vídeo pra começar, pra não começar assim, foi. Aí começa escurinho, aí vai iluminando. Nisso, eu vou botar meu nome, como sempre, em legendas, aqui, não dá pra ver não, em legendas, apareceu aí, boto meu nome e o título do vídeo, então eu vou fazer isso e volto já. Então, gente, o começo do vídeo já tá pronto. Sempre, em todos os meus vídeos, eu edito botando uma animação antes do vídeo. E sempre boto meu nome e o título do vídeo. A primeira parte está pronta, então vamos lá dar uma olhadinha. Gente, tudo bom? Está começando mais um vídeo aqui do meu canal. E hoje, gente, eu vim falar sobre o informativo ILBJ. Tá, Felipe, o que é o informativo ILBJ? O informativo ILBJ é um jornal. Então, gente, no vídeo, nesse vídeo aqui eu não editei muito, como eu disse. As únicas coisas que eu editei, eu dei uma cortada aqui, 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 neste daqui. Só isso. Então, gente, a minha edição é muito simples, tá, gente? A minha edição fica mais complicada assim quando é vlog, porque vlog eu vou gravando de parte em parte, e assim eu vou juntando, vou editando, vou vendo o que não vai, o que vai, e assim é muito simples. E assim, e o MovieMake, o editor MovieMake, me ajuda bastante. E assim, pra você que tá começando seu canal agora e você tá precisando de um editor de vídeo, baixa o MovieMake, porque o MovieMake ajuda bastante, tá, gente? O MovieMake, pra quem tá começando, eu indico muito, tá, gente? Claro que daqui uns dias eu quero melhorar meu canal, eu quero um editor melhor, tá, gente? Então, assim, mas pra começar, o MovieMake tá sendo muito, muito importante pra mim. E, assim, eu amo muito o MovieMake. Eu não gosto de botar muitos efeitos no MovieMake, porque, assim, eu acho os efeitos do MovieMake, assim, tipo. Sei, não sei, eu não gosto. Por isso que eu não boto muitos efeitos. As únicas coisas que eu boto é no começo. E assim, eu não gosto muito de botar muito efeitos. Então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir, compartilhar, favoritar. Tá, gente? Dá uma joinha aí no canal ou no vídeo, por favor, tá, gente? Então, não perca tempo. Se você não quer começar seu canal porque não tem um editor de vídeo. Gente, eu comecei o meu canal sem um editor, sem nenhum editor. E mesmo assim eu continuei. Depois que o MovieMake veio, me ajudou bastante. Então, gente, não desista. Tá, gente? Então, faz seu canal pra se inscrever no meu. Um big beijo, até o próximo vídeo. Tchau!